Bom dia, galerinha do nosso canal. Hoje estamos aqui em mais um vlog do Pedro. Como eu estou mostrando para vocês, meu bairro é uma das coisas mais legais que eu queria dizer para vocês. Em que bairro você mora? Pode ser de qualquer cidade, qualquer país, qualquer mesmo. Aqui estou falando da cidade de Piauí e estou gravando meu primeiro vlog para o canal Vlog do Pedro. Então me seguem aí, tanto no Instagram tanto como no YouTube. Vai chegar também o canal Vlog do Pedro, já tá à disposição e a gente já tá começando as gravações, tudo lá e mais. O canal Pedro Manuel Entertainment, ele ainda tá em funcionamento e ele ainda vai funcionar nos próximos dias, porque a gente tá preparando os negócios aí. A gente tava resolvendo os negócios do canais mesmo, da conta mesmo, que tava bugada. Então, resolvi criar esse canal para poder tirar vocês um pouco aí do ritmo do canal Pedro Manuel Entertainment. Quem quiser pode se inscrever nesse canal mesmo assim. Vou gravar vídeos, pode ser melhores ou não. Eu vou mostrar aí meu bairro pra vocês e vou dizer como está a tarde. Como vocês podem ter visto, isso é tipo uma tarde muito boa aqui, muito ensolarada e picos. No momento tá fazendo 37 graus. Tá muito quente. Então esse foi o nosso vlog do Pedro Manoel Entertainment de hoje. E estarei gravando para vocês na próxima semana. Episódio 1.